Pescaria em rio de mangue, chovendo. Estamos aí brincando. Estou utilizando aqui micro shed. Pescaria no ultralight. Bateu um robalinho, galera. Robalinho no micro shed. Calma, bichão. Calma, calma. Vem aqui, vem. Micro shed BG, galera. Olha que coisa linda. Pra soltura. Vou embora.
Viu, pessoal? Robalinho flecha, um trick. Bem filhotinho. Não resistiu a micro isca, micro shed. Olha aí, babyzinho. Vou embora. Olha o tamanho desse robalinho. Meu Deus, foi embora. Era quase do tamanho da isca. Bateu um aqui, ó. Bateu um robalo. Bichão, bichão. Ô, flecha. Vamos trabalhar ele aqui que eu tô com um shedzinho. Um líder bem fininho, galera. Vem aqui, bichão, vem. Eu só vou te mostrar pro pessoal, vem. Olha, salto lindo. Não salta, cara, não salta que tu vai cuspir a isca fora. Micro shed, galera. Micro shed.
Material ultralight. Aqui, bichão. Calma. Tá no barranco. Tá na mão. Olha aí, galera. Micro shed. E olha o bichão. Que coisa linda. Pescaria no ultralight. Vamos oxigenar ele aqui. Enquanto isso eu vou falando do material que eu estou usando. Estou usando aí uma varinha de 6 libras da Shimano. O nome é Sanjo. Um mulinete da Okuma Seimar C10. Eu estou usando aqui uma linha da YGK de 14 libras, só que ela é 0,08, bem fininha, para facilitar aí os arremessos e o trabalho das iscas, das micro iscas. Estou utilizando aqui um shed bem pequenininho, micro shed, e um jig head de 3 gramas. Beleza, pessoal? E um líder Vextel 0,31 milímetros, o mais fininho que tem aqui na minha região. E aqui eu falei que era flecha, pessoal, mas não é flecha não, tá? É um peva. Parecia ser um flecha, mas não é. Olha aí que coisa linda. Vamos para a soltura desse peixe. Foi embora bem devagarinho. Beleza, pessoal? Provavelmente esse é o peixe do encerramento. Foi bem ruim hoje, pescaria bem difícil. Mas vou dar mais uma brincada aí, mas hoje foi um dia bem complicado. Eu acho que se eu não tivesse aí com material ultralight, com micro iscas, eu não tinha pego nada. Tentei de tudo, saiu só nos sheds, mas foi bem difícil. Esse foi o maior peixe de hoje. Eu acho que saíram 3 ou 4 peixes aí, perdi algumas batidas de peixe pequeno, que não conseguiu nem botar o shed na boca. Então foi um dia bem complicado aí. Mas valeu, obrigado pela companhia de vocês e até a próxima. Valeu, galera, forte abraço. Bateu, vamos ver o que que é. Parece um robalo. É um robalinho, galera. Robalinho peva. Ô, bichão. Aqui, vem, só vou te mostrar. Corzinha hoje, salvando a pescaria. Micro shed. Uma cor que estava jogada aqui na minha caixa de pesca. Eu acho que eu nunca tinha botado aí na água. E foi a que bateu o peixe hoje. Vamos para a soltura aqui, galera. Foi embora. Corzinha que eu nem usava. Acho que eu nunca nem tinha usado essa cor aqui. Então às vezes eu costumo usar cores que eu não tenho, que eu não pego muito peixe, que eu não utilizo muito, para ver se tem tranqueira, se tem alguma estrutura no fundo, porque daí eu não perco uma isca boa, né? Eu perco uma isca que eu não uso muito. E nisso aí eu acabei pegando peixe hoje, nessa brincadeira aí. Vamos pra lá, vamos ver se a gente pega mais. Bateu.
Bateu e eu perdi. Perdi. E batendo, batendo que chegou a tirar o jig head do shed. Ai, ai, ai. Bateu, bateu. Opa. Balinho bonitinho já. Bonitinho. Eita, briga, briga. Calma, bicho, calma. Olha, bicho brabo. Micro shed. Olha lá, galera, não sei se vocês vão conseguir ver. Lá na boca dele lá tem um parasita. Eu vou tentar tirar aquele parasita lá, galera. Tentar tirar. Livrar ele desse sanguessuga. Peixe de mangue tem isso. Aí, ó. Olha o tamanho do parasita aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Aqui no detalhe na ponta, ó. Se mexendo ali, ó. Esse aí tava lá dentro da boca dele.
pra soltura. Bora. Valeu, galera.